Olá, seja bem-vindo ao canal Douglas EPJ Informática. Eu sou o Douglas e hoje eu te mostro um defeito um quanto diferente. Fui no cliente fazer um serviço, de repente vi uma pasta lá que estava ocupando toda a unidade C, como você viu no começo do vídeo, né? Fui pesquisar, estava ocupando 136 GB de backup. Eu falei, não, tem alguma coisa errada. Fui nessa pasta default aqui e olha o que eu descobri dentro da pasta Google Chrome, ó. Lembrando que ela está aqui, ó, na pasta usuário, app data local, Google Chrome, User Data Default. Olha o tanto de arquivo que o Google Chrome criou dentro dessa pasta. 136 GB de arquivos. E é como se fosse um arquivo temporário ali. Ele não está sendo usado. Eu excluí esses arquivos e o computador continuou funcionando normalmente, o Google Chrome e tudo mais. Mas eu não entendi por que que ele fez isso, por que que ele deu esse erro. Se você sabe por que deu esse erro, coloca nos comentários aí, coloca a referência de onde você pegou. E para mostrar o final do vídeo, né, eu somei todos os arquivos, igual eu tô fazendo aí, ó, olha o tanto de arquivo que tem. A média de tamanho deles é de 105 a 150 megas e vai baixando, né, 90, 98, vai baixando. Olha o tanto de arquivo que ele criou dentro dessa pasta, User Data Default, ó. Vou mostrar aqui em propriedades para vocês. Olha lá. 136 GB. 136 GB. Olha o tamanho. 1.356 arquivos. Isso é o vídeo que eu queria trazer para vocês hoje. Te agradeço por ver o vídeo até aqui. E a gente se vê na próxima. Valeu!